Como é que começou, então? Bem, eu acho que lhe disse por outra forma que não vou repetir porque faço um esforço para nunca me repetir, portanto, também no cinema. Acho que a repetição é monótona e... É bom sempre dizer coisas diferentes, diversas também, por várias razões, para baralhar, para despistar, para toda uma estratégia de ocultação. Já estar aqui numa maquineta. Já. Quando se fala para um gravador, não é a mesma coisa que falar sem gravador. Portanto, mas vamos aceitar que as regras. As regras do mundo. A gravação parece que é útil para si. E eu estou aqui para ser útil, já que. Eu posso começar de muitas maneiras. Se trata de um começo. E o começo é aquele que hoje, por acaso está sol, está um dia agradável, portanto. E posso começar assim, portanto. Podia começar assado. Se quiser, até posso fazer dois começos só para coisas. O começo que me apraz a tirar cá para fora hoje é deste tipo. Bom, portanto, eu comecei no ventre materno. Fiz a aprendizagem de cinematógrafo no ventre materno. Saí cá para fora, portanto, e fui desaprendendo. É todo um percurso de desaprendizagem de uma sabedoria inicial, portanto, quase absoluta, portanto, e obviamente não verbalizável, portanto, porque o ser a informação ainda é desprovido de linguagem, não? Mas foi aí que começou tudo. Pois sim. Este é um modo. O outro modo é mais tardio, portanto, já com um ser viciado e vicioso, portanto, já condicionado por vários fatores, inclusivamente de ordem social. Mas, portanto, digamos que. Se calhar lhe interessa mais este segundo. E vai deitar o primeiro para o lixo. Em meu entender faz mal, mas é outra história. Que é assim, portanto, eu nasci numa pequena cidade da província, portanto, no litoral, centro do país. Eu não sei se isto explica alguma coisa para ser muito, muito franco, portanto, a minha mãe era uma, podia-se dizer, uma cinéfila provinciana, porque já frequentava uma sala de cinema que existia nessa época e dava sessões de duas vezes por semana, portanto, aos fins de semana, que era o Casino Insular, isto na Figueira da Foz. E depois havia, nessa época, uma outra sala com uma frequência mais popular que dava sessões à noite, às terças-feiras, à noite, e, portanto, que tinha uma galeria, digamos que os frequentadores eram
a maior parte deles eram da classe pescatória, portanto, e davam os filmes de que para mim podiam ser mais interessantes, portanto, que eram os chamados filmes de ação, portanto, filmes de os serials, os filmes de capa e espada, os filmes de piratas, portanto, o cinema mais, mais popular e, por acaso, americano, portanto, e nós não íamos ao cinema por pensarmos que era uma coisa artística, era um divertimento, evidentemente, gostava dos atores, de alguns, de Rolf Lynn, e aquilo normalmente era muito animado, portanto, porque as pessoas manifestavam-se, diziam coisas, manifestavam-se agradável ou desagradavelmente, portanto, e como por regra geral eram filmes muito, muito maniqueístas, portanto, de um lado os bons, do outro lado os maus, e sempre que um herói, portanto, também chamado artista, sempre que o artista ou dava uma sova ou liquidava o mal, o mal da vida, havia grandes aplausos, não é? Era recebido com ovações, portanto, também havia o senso de justiça. Havia outro tipo de coisas que eram as chamadas piadas de galinheiro, de quando os filmes eram particularmente chatos, só tinham coisas que as pessoas manifestavam-se com umas graçolas de gosto pesado, normalmente, mas enfim, se animavam um bocadinho. E também se comia nos cinemas, os termossos, os pedidos, era uma barulheira infernal. Portanto, havia uma parte nisto tipo de uma atividade social, não é? Evidente que vamos falar nisso, depois se calhar eu também penso hoje em dia que há uma parte do cinema que hoje se fabrica que não é socializável ou é mal socializável, mas isso vamos deixar para segundas núpcias, ainda estamos na chamada de infância. Portanto, o lado do meu pai, havia uma. Eu não vi ao cinema, porque o cinema era uma coisa duvidosa, portanto, era para o relaxo ou para para uma classe média que frequentava um bocadinho por novo ritmo, portanto, o que era arte era o teatro. Portanto, havia no seio familiar esta clivagem. Portanto, eu posso dizer que ia ao cinema, portanto, eu gostava de cinema, de modo geral. E apanhei com tudo na cabeça. Portanto, ficar muito espantado porque pensava que. Era miúdo que havia umas pessoas atrás da tela, portanto, mesmo que estavam para lá a fazer aquelas coisas. Portanto, aquilo era tudo muito misterioso para mim. E eu estou a falar nisso por uma razão, porque ainda gosto de. Ter em relação a essa atividade, que eu acabei a minha, de haver nela uma parte de mistério. De mistério que vem da. Não é mistério, é de não conhecimento, portanto, de não conhecimento voluntário, deliberado, para. Se calhar para. Para ficar espantado de vez em quando, para não
sou um partidário do domínio absoluto da técnica. E se às vezes necessito de certas coisas tecnicamente um bocadinho mais complicadas, pergunto como é que se faz. Portanto, normalmente não é muito difícil. Bom, eu vim para Lisboa e andei um bocadinho em volandas, acabei em Lisboa. Como quase todos, não tem que ter calma, de alguma maneira, vir para Lisboa. E continuei a ver filmes. Portanto, aliás, já tinha vindo a já conheci Lisboa, tinha vindo duas ou três vezes com o meu pai. E também era quase obrigatório eu ir ao cinema, vinha a Lisboa para ir ao cinema. Vi o primeiro filme em Cinemascope, na Vivalia, Túnica, estava mais ou menos a par, conhecia os atores, os americanos, portanto, não sei se, não me lembro, acho que não havia, não se colecionavam cadernetas, alguma coisa, mas que eram mais para os futebolistas, mas enfim, mas conhecia aquela gente toda, desde o Gary Cooper, o Rolf Lino, e até alguns portugueses. Né? Dos anos 40. António Silva. O Silva, o Veloso, mais elas do que eles, porque eu sempre achei mais graça às raparigas, aos atores, aos rapazes, aos Silvas. E também via muito cinema italiano, que era muito. Se gosto de outro, o Totó, o Raf Valone, Brígidas, todas. Porque também era um cinema muito, muito popular. Depois fui para. Andei no Colégio Moderno e tive um professor que por acaso falava de cinema. E falava de cinema em termos que para mim eram novos. Aconselhavam-nos a ir ver filmes que segundo ele eram interessantes, porque não lembro de ele nos ter aconselhado só que estavam em. Estavam em cartaz nessa altura, lembro perfeitamente de ter aconselhado a ir ver um filme do Kurosawa, o Rashomon, e pedindo-nos para não nos para vermos a chamada composição em pirâmide dos planos, assim, bom. Eu lá fui ver o filme, onde eu sempre muito preocupado com a ver se descobria para lá pirâmides, mas não dei por nada, mas enfim. Se ele dizia? Se ele dizia? Não, ele dizia, mas para mim era, se calhar naquela altura, precisava mesmo de ver a pirâmide, portanto, porque. E de cada vez que revejo o filme lembro-me disso. Bom, a pirâmide voa ali já vem, já que dá uma. Às vezes, mas nem sequer é uma coisa sistemática. Ainda bem. Depois fui também, andei um bocadinho nos cineclubes, mas não tanto por razões, não tanto, também por razões cinematográficas, mas não só. Porque isso também fazia parte de. As políticas.
de razões de ordem política, porque eu tive até uma certa idade, portanto, e sobretudo, portanto, enquanto fui estudante, tive alguma militância política, portanto, que depois deixei-me ter um disso, porque não foi por nada que é outra história complicada e não adianta nada para este efeito. Mas enfim, havia o cinema de imagem, depois havia outros, que eram menos. A imagem era mais conotado com o Partido Comunista, não é que eu fosse, mas enfim. Também não andava muito longe disso. E de vez em quando, para além de alguns realizadores que obviamente eram um bocadinho da cor, não é? E se calhar não eram, sabem, interessantes, mas enfim. Mas havia de vez em quando uns que havia a possibilidade de ver filmes interessantes. E houve um filme que especialmente me marcou nessa altura, que foi o Rio do Renoir, em que me pareceu pela primeira vez que o cinema era outra coisa, que ele podia ser outra coisa para além daquilo a que eu estava. Para além do puro entretenimento. Bom, agora pensar cinema, mais companhias, não tem outra explicação, porque eu comecei a frequentar um grupo de politicamente duvidoso, isto é, portanto, era um grupo de pessoas que eram já um bocadinho céticas em relação ao PC, portanto, e que me introduziram numa. Eu tinha uma cabeça completamente. Convencida dos paraísos de leste, dos paraísos comunistas. Mas tinha a vida, as histórias de Budapeste, não sei o quê. Mas isso era. Portanto, eu era um rapazinho de prometia bastante desse ponto de vista, portanto, e começaram a chatear um bocado, porque por frequentar pessoas de. Mais burguesas. Um bocadinho. Mais burguesas. Sim, de duvidosas e até conotadas com a direita. Coisas que não se devem, nunca dão resultado, que acontece logo. Finalmente, isto não era assim tão complicado, portanto, o que se passava é que esse grupo também era um grupo de pessoas mais velhas e bastante mais cultivadas do que eu, portanto, porque por exemplo, um bocado. Por exemplo, mais analfabéticos que as pessoas com quem convivi, portanto. E. Pronto, que eram. Esses sim que. Sabiam alguma coisinha de cinema, ali uns caíam de cinema, portanto. E nessa altura havia uma guerra muito grande de. Entre essa pequena facção dos
leitores de CAE e outras facções ligadas ao, mais ligadas ao PC, portanto que liam outras coisas. A Bíblia era o cinema novo do Aristarco, e de modo menos ortodoxo o positivo. Também havia uma revista de cinema que era A Imagem, que era bastante acolhedora, portanto, estranhamente, porque era dirigida por o Ernesto Sousa, que à época já estava, enfim, já era também uma pessoa de um bocadinho duvidosa. Bem, em qualquer dos casos, duvidoso ou não, era um tipo relativamente aberto para acolher na revista várias tendências. Bom, e essas pessoas, leitoras dos CAE do cinema, estou a falar dos CAE amarelos, era o tempo em que essa revista, portanto, não dava importância nenhuma ao Manuel de Oliveira, portanto, tinha um número que saiu quando falavam do Arte da Primavera, mas falavam numa secção que eles tinham de outros filmes, que eram duas linhas a dizer que, enfim, que era interessante, mas nada de. E de facto o Oliveira também não fazia parte dos nossos cineastas de preferência, portanto era um senhor simpático. Tinha feito dois documentários, três, mas nada que se pudesse pôr ao lado dos mestres. Depois também é uma história mais tardia. E portanto, toda a nossa formação é feita ainda assim, sem Oliveira. Oliveira e com certeza, muito veementemente contra tudo o que se tinha feito antes. Tudo o que se tinha feito antes. Tudo, praticamente tudo. E eu hoje até sou capaz de, ou quase tudo, eu hoje sou capaz de ir mais longe, pondo. Hoje pondo tudo para o lixo. Inclusive algumas coisas que. Isto é, se não para o lixo, mas não vale a pena, são daquelas que não vale a pena. Portanto, cinema português, zero. Bom. Como é que. O que é que eu queria? Eu queria fazer cinema? Não. De facto, não. Era coisa que não me passava pela cabeça, portanto, primeira coisa, não queria fazer grande coisa. Bom, e ia fazer qualquer coisa, não tinha nada a ver com o cinema, tinha mais a ver com literatura, portanto, e aqui para nós, e partindo do pressuposto que voltamos sempre aos anos que nos formaram, mais ou menos, ou que nos formaram, ou que nos reformaram, portanto, eu ainda hoje penso que gosto muito mais de literatura do que de cinema, gosto muito mais de música do que de cinema, e isto só para dizer que o meu gosto pelo cinema é muito relativo. Passo bem sem. Aliás, vejo dois filmes por ano, dois, três filmes por ano, leio dois livros por ano, agora leio menos, portanto,
Mas não quero que a sua pertença. Esse grupo com que se dava em relação ao regime situava-se numa resistência mais cultural do que propriamente política, não? Olha, eles falam em resistência. Pois falam, foi o que eles disseram. Pois, eu não tenho. Eu não tenho pretensão nenhuma de fazer a história, portanto. E não gostaria de. Eu estive a desfolhar um livro do Dr. Bernardo da Costa, que saiu agora uma coisa editada pelo Centro Nacional de Cultura, e ele fala de cinema português, e salvo ver uma história mal contada, portanto, por acaso é bastante mal contada. Mas eu não quero, não sendo historiador, não quero contar. Mal uma história, portanto, mas acho que resistentes não. Eu nunca vi, quer dizer, eu conheço alguns, mas não propriamente fazendo parte desse grupo. Eu lembro-me que tive uma fase de sendo pessoa muito requestada, portanto, porque tive um bom relacionamento e fiz alguma coisinha até aos meus 16 anos, depois deixei-me disso. Mas não me. Eu lembro-me de ter escrito, infelizmente perdido, mas escrevi uma ode ao Mussolini, portanto. Não me parece que não foi publicada, mas circulava. Não me parece que fosse da minha parte um ato de resistência. E as circunstâncias com que. Embora, atenção, também é verdade, nunca colaborei com o regime, mas isso por razões que são razões familiares. Tinha a maneira do Bart Levy, de resistência passiva, portanto, mas nunca fui muito, muito incomodado pela polícia política, nunca tive, também por outro lado, nunca solicitei favores a pessoas do regime se eu puder abonar por alguém nessa época, o único tipo que eu conheço que é o professor António Pedro Vasconcelos, que se reservou depois para outros colaborativos a mais tarde. Mas nessa altura, de facto, não. Embora o António seja de uma família, o pai era juiz, desembargador, eu venho de uma família republicana, portanto, de pequenino ensinaram-me. Uma vez eu quis, quando entrei para o liceu, quis vestir com os outros meninos uma farda da sociedade portuguesa. E o meu paizinho disse: se me apareces cá com essa merda, deixa escolhida a pontapé no cu. Portanto, eu, na altura, fiquei muito coço, muito chateado, mas depois, pensando bem. Tinha uma certa lógica. Não, surfei-me disso, assim. Mas as circunstâncias em que o cinema começa a ser feito nos anos 60, consegue ter uma determinada liberdade política para funcionar e uma certa liberdade económica dentro ainda de uma estrutura do antigo regime. Isto é, o cinema, um certo cinema começa a ser feito nos anos 60. Não. Não, o cinema que se começa a fazer nos anos 60 não tem qualquer apoio oficial. Mas não é incomodado isto, é. Os filmes saem e não há uma proibição que poderia, um mal-estar do regime em relação aos filmes. Mas fizeram-se muito poucos filmes, portanto,
E os que saíram e que não foram filmes apoiados, portanto, porque foram... Investimento primeiro do António Pinhateles. Estou a falar do Pinhateles, praticamente não teve... Pois. Não teve apoios do regime, sendo um fascista. Sendo um fascista, de facto. De uma cidade portuguesa, ideologicamente um facho. Portanto, mas os por não ter apoio, o Teles estoura em 2 anos, 2 ou 3 anos. O Teles tem, é uma financia filmes do seu próprio bolso, por um lado, e por outro lado, e sobretudo, através da Clara Dovar, que era amante do Rothschild. Tinha um restaurante em Paris, portanto, e isso, mas os filmes que o Teles produz, e que são 3, que é os Verdes Anos, o Belarmino, que são filmes extremamente baratos, e é o filme do Macedo, à tarde, depois é a falência, foi fulminante, portanto, e depois, mas a falência vem sobretudo dos filmes franceses que ele produziu aqui, portanto, isto é, As Ilhas Encantadas, do Vilar de Vaux, que era um imigrante português, mas era um francês, porque nem falava português, e o Pierre Caste, um e outro, fizeram filmes que foram flops, não deram nada, e o Teles vai à falência. Composto depois, em versão anti-regime, pró-chinesa, etc. Mas acho que, por parte do Teles, houve uma... Eu tenho uma teoria, porque o Teles estava-se a preparar para ser o Lopes Ribeiro, o novo Lopes Ribeiro, mas isso falhou. Por várias circunstâncias, mas os... Por parte, tanto os Verdes Anos, como o Melarmi, e o próprio Domingo à Tarde, não são filmes que tenham matéria contundente para... Bom, portanto, havia uma censura e as pessoas faziam filmes, tendo isso em conta. E o período da Gulbenkian implica o apoio que o cinema consegue, com o período da Gulbenkian implica que, pelo menos, hajam pessoas bem relacionadas para conseguir esse tipo de apoio. Com a Gulbenkian, que é um bocadinho diferente da Gulbenkian é um bocadinho diferente do Cine. Não era exatamente a mesma coisa, portanto. E implicou várias coisas. Eu não sou a pessoa indicada para falar disso, porque... mas eu tive um filme... foi feito sem... que era para ser produzido pelo Teles, mas quando nós aparecemos com o projeto, e era um projeto, era um filme de sketches, o Teles tinha ido à falência, portanto, eu consigo, faço um segundo filme, finalmente, porque leva 5 anos para acabar, porque é um filme feito sem apoio. Sem apoio e sem dinheiro nenhum, portanto, ninguém ganhava nada, portanto, filmava-se quando se filmava aos fins de semana, porque eu nem sempre também, quando era filmar, às vezes eu estava indisponível, tinha outras coisas para fazer e que achava mais interessantes. O 25 de Abril vem transtornar uma certa lógica começava a funcionar no cinema português. Isto é, a liberdade do país causa alguns tremores lá na... Não, mas espera, antes do 25 de Abril há uma coisa que se chamou a Primavera Marcelista. Portanto, há a criação em 73 do IPC. Do IPC, portanto, para... e há realizadores que não eram conotados com o regime, antifascistas, como agora se
dito, como se dizia, agora voltou-se a dizer, sobretudo por esse campeão do antifascismo, que é o Dr. Prato Coelho. Mas, portanto, houve realizadores que se candidataram a financiamentos do IPC. Do IPC. Portanto, aqueles realizadores que acreditaram, provavelmente, na primavera marcelista. Isto não tem nada de depreciativo, porque sendo realizadores até conectados com o Partido Comunista, o Partido Comunista também acreditou na primavera marxista, porque estava tudo avalizado. Havia outros mais remitentes, isso é normal, sabe, nestas coisas há sempre os velhos empedernidos. E depois veio o 25 de Abril, também conhecido pela Abrilada, portanto, foi uma efeméride muito festiva, divertimos-nos imenso. Acho que não agradecemos ao grande, ainda hoje, eu sou muito, sabe, eu adoro comemorações. Acho que há um esquecimento imperdoável nisto tudo, que não se me chamava nem de Carcabral. Sem o qual é meu fraco entender que nada disto não tinha sido possível, a coisa não tinha sido possível, mas enfim, eles lá sabem. Mas isto agora já me baralhei com estas coisas, sempre os abris e não sei o quê. Ainda não lhe expliquei como é que tinha de parar ao cinema, porque agora estou a voltar atrás, portanto, foi por acaso. Não era para ser crítico, não era para ser coisa nenhuma, portanto. E fui parar por acaso, porque havia um colega, essa gente queria fazer filmes e fizeram, portanto. E eu até posso dizer nomes, porque isto não é vergonhoso, portanto, era o. Sobretudo, inicialmente eram Seixas Santos e o António Pedro Vasconcelos. Também devia, já agora, entrevistar, portanto, porque vale a pena, portanto, vale a pena, portanto, porque sociologicamente é um caso curioso. Um percurso. E pronto, e depois havia o. Formou-se um grupo que chamam o grupo do Vavá e do qual dizem que eu faço parte, mas é mentira, portanto, que eu nunca fiz parte de grupo nenhum. Portanto, a realizadora Margarida Gil falava no Monte Carlo. Por exemplo, de haver, era outro grupo, mas havia mais grupos. Havia o Monte Carlo e o Monte Carlos. Não, havia. Portanto, eu fiz sempre parte de. Não fazendo parte de nenhum, de facto, mas. Porque. Eu fui sempre. Sempre ao Vavá, porque. Por razões que não têm nada a ver, finalmente, com o cinema. Portanto, havia o São Remo. E o São Remo era muitas coisas, portanto, não havia o Vasconcelos no São Remo, havia o Seixas, mas havia os tipos da Casa dos Tantos do Império, havia o Rui Guerra, por exemplo, e outros, havia o Amílcar Cabral, portanto, e a gente dava-se mais ou menos, portanto, eles suponho que olhavam para nós com alguma desconfiança, portanto, e era caso para isso. Digamos assim, havia muitas coisas. Portanto,
eles começaram, quando houve o chamado marcelismo, nós no Vavá, o que é que conhecemos? Conhecemos o senhor Paulo Rocha. O Paulo Rocha, que nos é indicado por Vasconcelos. Paulo Rocha, ninguém sabia quem era, tinha feito um filme. O filme correu muito mal, de público e de crítica, exceto o Vasconcelos. E nós estávamos em Londres e olhamos, apareceu aí um filme, tipo, com piada, fez um filme bastante interessante. E vimos o filme, era de facto interessante. O Lopes é a mesma coisa, portanto, o Lopes era um tipo da televisão. Ora, cá para mim, nessa altura, ser da televisão... Era mal visto. Não, não era mal visto, mas não, é que para ser da televisão e do telejornal... Ah, estava-se contado com... Eu acho que só uma pessoa de confiança do regime é que ia ser... Atenção, isto não estou a dizer que o Lopes seja... E não estou a dizer isto para denegrir a imagem do Fernando, que aliás é uma excelente pessoa. E é um liberal. Mas a mim custa-me um bocadinho quando se falar em resistências e não sei o quê. Está vontade de rir. Mas ele fez, cada um fez o que pôde. E mais importante do que ter resistido a estar vivo. Então estas pessoas podem ter sentido alguns problemas com o 25 de Abril. E sentiram. Por exemplo, o Lopes sentiu que foi diretor do Cinefilo. Ainda houve assim uns remoques de. Escrever uma coisa a defender o Lopes. Mas não, nada desviava dele. Mas o Lopes teve sempre boas relações com o regime. E até são as tais coisas um bocadinho paradoxais. O bom relacionamento que ele tinha serviu mais para ajudar alguns colegas do que propriamente para ajudar ele. Para proveito próprio. Alguns destes realizadores afirmam que no período imediatamente ao 25 de Abril, os filmes que se fazem, eles aplicam-nos o nome de pouco panfletários, os filmes que não vão ficar na história do cinema, por mesmo estarem muito, muito conectados com uma determinada situação política. Imediatamente a seguir ao 25 de Abril. Pois, se calhar devem-se ter feito uns filmes um bocado. Sabe, propaganda. De propaganda de quê e de quem? Bem, pareceu-me, pronto, que a opinião deles ia um pouco de contra o período entre inicialmente o 25 de Abril e o 25 de Novembro. Vá lá para o PC, talvez. Muito um pouco ligados a. Não sei se para o PC, se para a Revolução, vá lá, que existiriam fatores ideológicos por trás da criação dos filmes. Sabe, eu conheço mal, eu sou um péssimo conhecedor do cinema português, portanto, e conheço mal os a enxurrada de filmes feitos imediatamente a seguir ao 25 de Abril. Admito que dada a efervescência do período, fosse difícil filmar, não tendo os meios adequados para o registro, porque passaram-se tantas coisas e é um
a um ritmo tão vertiginoso. Se calhar não houve possibilidades de, nem empenho de acompanhar os acontecimentos, portanto, por outro lado, também se diz que dada a agitação do período, isso não era propício à chamada criação artística. Arte pela arte. Bom, o que é esquisito, porque... eu sei que isto não foi a Revolução Russa, portanto, mas aquele período de agitação, fizeram-se coisas notáveis, se calhar cá há menos, não tenha mais pequeno. Bom, era difícil, por exemplo, eu lembro-me de... Eu sei que tive dificuldades, porque eu lembro-me de ter ido, se não digo no dia 26 de Abril, mas logo imediatamente ao Conservatório da Escola de Cinema, pedir uma câmara de 16 emprestada e não me emprestaram. Bom, o que eu queria era com uma câmara para a rua, para filmar. E não me emprestaram e até me disseram que a gente não sabe para que lado é que isto vai cair. Portanto, houve uma certa prudência da parte devia ter roubado a câmara, se calhar não tive. Não corria pelo menos o risco de ter a polícia atrás, porque a polícia estava preocupada, para se safar. Mas, terem feito filmes com toda a ingenuidade da época, que eram coisas que poderiam ficar sempre como até mesmo, imagino que há um tipo que está num estado de transe, se calhar isso passava depois, o resultado era o resultado do entusiasmo efêmero, mas daquela bebedeira, não vejo porque é que esses filmes, o que se fez não há de não pior para um sociólogo, já que não pode ser interessante. Uhum. Não digo para um esteta, para um especialista, mas uhum. se calhar... Sim, mas era nesse ponto de vista que eles falavam, era nesse ponto de vista que parecia não sei se será correto dizer que a partir dos anos 60, mais dos finais dos anos 60, se está uma forma de fazer cinema em Portugal, se calhar devedora de outras decorrentes cinematográficas europeias, como o neorrealismo italiano e a nova vaga francesa, uma corrente em Portugal artística, vá lá, arte pela arte, que tudo o que fugisse, lá está, esse esteticismo já era um pouco mal. Para os filmes dos anos 60, ou os dois filmes, os dois para mim são os... Na origem daquilo que se chamou o cinema novo. Portanto, é verdade que se podem sempre procurar antecedentes, de dizer que já o filme tal também já não sei o quê. Bom, mas para mim é o Lar Mínimo e os Verdes Anjos. Bom, eu tenho uma opinião sobre um e outro que é um bocadinho... polémica. É um bocadinho polémica, portanto, mas... em relação aos Verdes Anos, eu penso que não há nenhuma inovação do ponto de vista nem da linguagem, nem dos meios utilizados. Os meios utilizados são meios convencionais, portanto, era o que se fazia no cinema académico francês ou português. O que é que o Rocha introduz de novo? Uma sensibilidade exatamente e só isso, nesse sentido moderna, inovadora. Portanto, mas, bom, já o Bellarmine é diferente, porque o Bellarmine é que vai buscar alimento
à televisão. Não é tanto à novela de arte, mas à televisão. Ou melhor, não é à televisão, é ao cinema independente americano, do exemplo, passa a rede, que é um cinema muito subsidiário da televisão brasileira. Pronto, mas isto é... Mas ainda não expliquei como é que tinha de parar ao cinema. É muito simples, portanto, como os meus colegas começaram a fazer filmes, porque o marcelismo trouxe a possibilidade de... Bom, começaram todos pela publicidade. Fizeram-se grandes apostas, o Telles fez grandes apostas, apostou no cineasta. Grande aposta local do Telles era Fonseca e Costa. Por várias razões, porque era um tipo, de facto, com ligações com o PC e isso com o Telles, e depois porque era um talento muito promissor e já tinha dado provas na Lingerie, num filme de publicidade, que também é um filme inovador, que trouxe... Que substituiu os velhos modelos, portanto, que eram modelos recrutados no Parque Meyer, por umas raparigas mais finas, mais louras e vindas do estrangeiro. Portanto, depois utilizou pela primeira vez as longas focais, a 75mm, o que dava uns fundos muito desfocados, umas manchas de verde, que era tudo clorofilizado, e as raparigas passeavam-se com o som de Vivaldi, que também é outra novidade, com as cuecas e os piãs da Carum. O homem começou a ser conhecido em meios mais invejosos e maledicentes, como turiferária é uma expressão especiosa, que quer dizer parasita, turiferária da cueca. Mas, ainda assim, grande promessa, porque tinha estado, coisa impressionante, a assistir a umas filmagens do Antonioni, e isso era dava-lhe créditos imensos. E a coisa durou até o homem fazer o primeiro filme. O primeiro filme chamava-se O Recado, e é um exemplo de inanidade cinematográfica que devia ser mostrada em qualquer escola, porque o gajo tem 6 planos para pôr uma pessoa a desatuar uns botões. Portanto, é do ponto de vista de economia cinematográfica, dos maiores disparates que se fizeram neste país. Em suma, isto é a minha opinião, o homem não tem jeito para o cinema. Portanto, mas pronto, para mim, foi uma das grandes decepções. É jeito nenhum. Posso dizer outros que também não têm jeito nenhum. E chego à... mas eu estou-me a perder nestas coisas, baralhadas já. Os rapazes, o Marcelo, o que é que faz? Não é o Marcelo, é o marcelismo, portanto, que é uma aposta na banca e na indústria, portanto, isso dá aso a documentários industriais, para além da publicidade. Bom, as fábricas, não sei o que. E começam todos a fazer coisas. Aquilo a mim não me interessava muito. Depois, mas como eles faziam, eu andava por ali, perguntei, eu não podia, vocês acham que também não poderia, mas ninguém me levava a sério, portanto, bom, ainda não estava
devidamente apetrechado. Depois surgiu uma oportunidade de ter alguma coisa sobre o da Gulbenkian. A Gulbenkian apoiou um velho produtor salazarento, salazarista, e completamente desfasado já, simpático. E, portanto, que era uma série de filmes sobre figuras da, dizia, vultos da cultura portuguesa. Camilo. E então, há uma... Vasconcelos, os Seixas, metem-me com eu, porque eu precisava de ganhar umas maçarocas para ganhar dinheiro e para ver se tinha algum jeito. Portanto, depois, o produtor era ótimo, porque dava imensas sugestões. Eu lembro-me dele que vamos acabar o filme com o Camilo a chorar, ou não sei se era o que já não me lembro, mas era não, a Ana Plácida a chorar na campa do Camilo, acho que era assim, só parece que ela morreu antes, já não faz mal, já não me lembro, mas era, ia dar ao mesmo, portanto, alguém chorava por alguém junto a uma campa, portanto. Mas depois veio contra a ordem da Gulbenkian, afinal já não podiam ser figuras mortas, mortos, podiam ser figuras vivas. E acabei na Sofia, foi assim. E depois nunca mais, com todo um percurso cheio de... Sinuoso e cheio de acidentes, vários, todos. Mas, de um modo geral, foi sempre desagradável, sempre conflituoso ou dramático. Até há muito pouco tempo, finalmente, consegui fazer um filme de... tendo com o meu produtor uma relação saudável. Mas isso tem a ver com uma certa sabedoria. Descobri como é que se lida com este bicho. As pessoas que vêm desse período da Gulbenkian, depois do 25 de Abril, são as pessoas que estão próximas do Instituto de Português do Cinema. Isto é, são pessoas que conseguem institucionalizar-se através da instância do Estado que regula o cinema. E depois, por exemplo, através da criação da Escola de Cinema, criam-se um certo tipo de instâncias, que reproduzem uma certa forma. Sim, de poder. Portanto, lá se calhar há cineastas que têm, devem-lhes dar prazer, portanto, ter uma chamada corte, ou criar discípulos, ter epígonos. Depois, por outro lado, também, sobretudo de cineastas da minha geração, portanto, as relações com os sucessivos poderes, portanto, são normalmente de doentes, porque há apetites. E depois, finalmente, já não quer, se calhar nem é o cinema que nos interessa tanto. São mais relações com o poder político. Se calhar é inevitável, porque dependendo do cinema, muito mais da instância política do que económica, leva a situações desse tipo. E em termos estéticos, também essa reprodução, posso considerar que houve uma forma de fazer cinema a partir de uma europeia, por exemplo, que se conseguiu. E olha-se para Portugal, comparando talvez com outros países da Europa, que menos diz-se que consegue manter até agora, pelo menos, um cinema que vai a festivais, que é minimamente considerado, ao contrário de outros países da Europa, que praticamente o cinema desaparece.
Pois, há essa... Essa, de facto, é uma verificação. Portanto, há um cinema que é interessante. É interessante dentro da relatividade de tudo isto. E é interessante, esteticamente, às vezes. E chega-se a uma situação um bocado até esquisita, porque o cinema português, sendo uma pequena produção anual, portanto, qualitativamente é impressionante, chega a ser. Isso não diz... Em 5, 6 filmes há 4 que são mais ou menos interessantes. E isso não diz... nas novas gerações, inclusive? É fatalmente, portanto, eu não sei que. Não sei se a política, digamos assim, de apoio aos novos cineastas é mais adequada, portanto, mas pelo menos tem aparecido tipos novos. Em relação já, fazendo a ponte para... Isso é bom. Sim. Isso é bom. Fazendo a ponte para a parte da, por exemplo, da técnica... Ah, mas também é mau que tenha, que o cinema tenha desaparecido praticamente do cinema. É muito mau. Uma tentativa de responder aos Estados Unidos. Com as coproduções e com as políticas comunitárias. Quer dizer, repara que o cinema... Eu acho que a questão é mal posta. Porque, por exemplo, todo o encarniçamento contra o cinema americano, eu entendo o mal. Eu não lhe vou dizer que gosto do cinema americano. Portanto, não é isso. Eu acho que o cinema americano é o reflexo, é o espelho da democracia americana. Se calhar o que está mal é a democracia americana. Porque é um cinema indiscutivelmente democrático. E imprimindo com apetites imperialistas tais como a democracia americana. Portanto, não vejo que haja grande conflito entre uma coisa e a outra. Mas a democracia americana também não é assim tão diferente, embora seja, da democracia europeia. Então, se me está a dizer isso, mais me ajuda. Está-me a dar a meter uma acha. No meu discurso, que só pode ser um discurso antidemocrático, que é a única forma de se opor à terra. É por uma via que não pode ser a via da democracia representativa, não tem que ser outra coisa. Não pergunto o quê. E não vir daí uma ilação precipitada, eu sou um facho. Sim, estou a perceber. Ou defensor nostálgico das ditaduras de leste. Mas em sua opinião, o papel... A minha opinião, eu acho que devia haver aí umas cabeças a pensar num outro sistema político. O papel do Estado, na sua opinião, tem que existir na forma, por exemplo, que existe num cinema europeu e que não existe num cinema americano? Não. Tem que existir uma intervenção do Estado, senão o cinema desaparece, senão há vontade. O que não implica que a intervenção que existe, por exemplo, hoje em Portugal seja mais correta? Não implica que seja mais correta, mas
também não me peça para dizer qual é a mais correta, porque... Bem, em questões de diversidade... Custa... Eu se calhar acho que é um bocadinho mais correto este este governo, eu, do que o governo anterior, portanto, é mais insuportável que o outro, porque temos que programar, né? O outro já passou. Mas eu não sou, eu tenho colegas meus, alguns que são de nostálgicos já do cavaquismo. Agora está pior, as coisas não estão piores, estão diferentes, portanto, e não estão boas, mas não é para o cinema. Portanto, eu acho que não estão boas para quem tem que estar bom. E se calhar para alguns cineastas. Como o meio do cinema é um meio pequeno, que essas instâncias reprodutoras que há conhecer muito ao nível da amizade, da proximidade social, não sei se posso considerar dessa forma. Pode-se considerar, por exemplo, que a diversidade que o Estado, em vez de estar a trabalhar como é suposto nos seus princípios para a diversidade, continua a apoiar, o que não quer dizer que as pessoas não façam bons trabalhos individuais, mas continua a apoiar um pequeno grupo socialmente próximo, com percursos não parecidos, especialmente agora nas novas gerações, a partir do momento em que há instâncias reprodutoras. Parece-me que a política deste governo do Ocidente é o apoio claro ao Paulo Branco. Portanto, a tudo que possa gravitar em torno do Paulo. Mas não é um fenómeno recente, há o aparecimento, e isto acho que se nota, por exemplo, o aparecimento de filmes que conseguem grandes êxitos públicos. Tem o apoio de uma cadeia de televisão. De televisão, é assim que... Mas é um fenómeno que. E nem estou a dizer em termos formais, estéticos do filme. A questão é que, além desses termos formais, há o apoio, há uma distribuição grande, há uma exibição larga, há uma publicização forte. E esses filmes estão a conseguir muito público. E o público torna-se um argumento. Um argumento que se volta. Que se pode. Pronto, isso tem que ser compensado de alguma maneira com outros filmes que, enfim, tem que ser compensado exteriormente. O jogo é um bocadinho esse. Né? Mas esta tendência não existia, por exemplo. Nestes filmes não existiam. Não é isto um enfraquecimento de um certo tipo de cinema uma certa lógica de cinema que se tinha feito em Portugal? Não poderá ser um princípio do enfraquecimento e uma diferença forte de uma lógica mais mercantil no... Por exemplo, ao nível dos júris não há um enfraquecimento do sistema de júris com atribuições diretas, atribuições automáticas. Um sistema de júris que funcionava com personalidades dentro de um determinado tipo de intelectualidade, lá, que seria um princípio mais ligados a um certo tipo de cinema, não ao enfraquecimento. E isso pode-se notar em outras instâncias, por exemplo, a Universidade Moderna criou um curso de cinema que eu estive a falar com um dos seus responsáveis, é um curso de cinema criado por homens da publicidade que querem ter pessoas para atuar num mercado que não existe em Portugal. Não são sinais que poderão estar a antever um enfraquecimento A nossa sociedade está cheia de... Isto é o reflexo da própria sociedade, tal. Está cheia de sintomas e de sinais que apontam nesse sentido. Mas eu também presumo que não há razões nenhumas para um grande pessimismo. Portanto, porque o que quer que aconteça aqui, acontece sempre em segunda mão, já aconteceu noutro sítio, portanto, e também depende um bocadinho da conjuntura europeia. Portanto, é verdade que, por exemplo, a Itália tinha um cinema muito forte, muito forte, e aquilo foi de um dia para o outro, praticamente, e foi rapidamente com... Não foi só o Berlusconi. O Berlusconi foi o agente, mas teve também a conivência
Não, e dos próprios cineastas italianos, portanto, são bastante. Mesmo alguns grandes nomes são bastante volúveis a. Ou eram, ou já morreram, às maçarocas. A França é um país de referência no sentido em que tem um apoio estatal forte. Mas também, vamos ver a Alemanha, o cinema alemão também desapareceu. Mas é verdade que a situação política também se alterou na Alemanha. E sabe como estas sociais-democracias socialistas gostam de ter os seus blasons culturais. Se calhar a sua base de apoio também, entre a sua base de apoio está muito dessa... Porque pode haver uma inversão de marcha também, portanto, como está a haver em Itália. Isto, por exemplo, não se pode pensar que existe em Portugal, isto é, se surge um governo do Partido Socialista, que é um governo que tem, pelo menos, muito mais apoio de esferas culturais do que, por exemplo, um governo do PSD teria. Tem este ministro da Cultura, há uma grande diferença entre o Carrilho e o Fernando Lopes, que é. Há um investimento na área cultural, não estou a dizer que é sempre bom ou não sei o quê, mas há de facto um empenho muito maior do que o do governo anterior. Mas ao mesmo tempo, por exemplo, que este governo dá essa benesse, ao mesmo tempo com as leis, por exemplo, do audiovisual, que integra o cinema no audiovisual, não está ao mesmo tempo a abrir uma porta para outra facção e ao apoiar, ao ter o apoio da atualidade, faz com que não haja reação. No tempo do PSD era muito mais nítido uma reação dos meios culturais. Neste momento, não se nota tanto. Mas, uma coisa, a aposta no audiovisual é uma coisa que tem barbas. E que de facto vem do cavaquismo. Com o Secretariado Nacional do Audiovisual. Por exemplo. Mas aí há uma reação muito mais forte do que, por exemplo, parece existir neste momento. Não, o problema é que o investimento no audiovisual é muito oneroso. Se calhar não há massa. Eu sei o que é que eles querem lá com os conteúdos, não sei o que. É massa, é razoável, mas se calhar não há. E se calhar pode ter sido um erro político do Carrilho. Pode-se ter. Imagina, não estou muito dentro do assunto, mas eu presumo que aquele programa de Andrés Gonçalves deve ter tido alguns efeitos no sentido de fazer o ministro da Cultura de dar um passo atrás, pelo menos, de ver melhor o que é isto. Porque mesmo entre. Agora estes sítios, seja os alunos, não sei o quê. A luz ao mundo tem, e muito bem, portanto, há muitos anos tem estabelecido um modo de vivendo com o Paulo Branco. E o Branco precisa do apoio político. Os criadores em Portugal estão quase reféns de certas lógicas. Por exemplo, eu estou na... Se o Branco desaparece, eu não digo que desaparece, porque é um bocado difícil desaparecer, mas é uma grande parte do cinema português que corre sérios riscos. E o Branco, ainda por cima, tem uma empresa do tipo familiar, portanto, sem. E não tem, infelizmente, não há alternativa. O resto. Mas há um déficit de investimento do Estado, tanto porque o Estado suporta a produção, que é a única coisa que dá prejuízo. Suporta a produção. E na distribuição e na exibição, que serão as dimensões em que poderia haver lucro, e eles usam muito de certeza que tem lucro, não, o Estado
Eu admito, só não há mais investimento estatal nesses seus fatores. Mas há apoios às salas do Paulo Branco. Já viu o que era o Branco ficar sem as salas de um dia para o outro? Desaparecia uma série. Sem as salas, sem o Antônio. Fazendo a ponto como contava. Mesmo do ponto de vista da banca, não é interessante. O Paulo já deve à banca aí uns 2 milhões de contos. Não é por 170 mil contos que vai perder. Não é nada. Já é uma boa dívida. Uma dívida que não se chama dívida. Agora já tem outros números. Eu não peço para me tratar, não percebo nada. Fazendo a ponto com a atividade cinematográfica, este novo cinema este novo cinema comercial não é um cinema técnico, um pouco refém da técnica e um cinema que se afasta de parâmetros artísticos, talvez menos técnicos. Alguns cineastas dos anos 60 diziam que quando começaram a filmar não sabiam praticamente nada da técnica do cinema, foram aprendendo aos poucos, e na altura não era importante. E hoje não há com os efeitos especiais e com isso tudo, o realizador não se torna quase mais um agente entre um meio enorme de técnicos que andam à volta do cinema. Também dá para perguntar uma coisa que, de facto, eu não sei se será assim tão. São filmes assim, tão aparatosos desse ponto de vista. Porque eu acho que uma coisa engraçada nos efeitos especiais portugueses é que nunca funciona. E acho piada a isso, ou ser desde logo um fracasso. Não sei se será, portanto, tão assim. Pronto, o que há é uma. É um modo de fabricação de um filme que dá a impressão ao espectador de ser uma coisa corrida, portanto, televisiva, com muita variação de ângulos. Mas a técnica estará atrás de uma componente artística. Eu acho que a técnica é fundamental, portanto. Mas só a técnica, não só uma pessoa que só domina a técnica. Eu lembro-me, por exemplo, que costumava dar de um cinema americano clássico que os realizadores eram praticamente pessoas que iam para lá e filmavam uma história dada para outra pessoa. Como se sabe, agora as novas tecnologias chegaram a montagem virtual, os computadores, bom, ok, sim senhor, eu até já experimentei, mas não me dei bem, portanto, acho que tipo de cinema que eu quero fazer, a chamada velha tecnologia, certo. Chega, não preciso de... Bom, eu não posso passar sem técnicos, porque senão, se eu passasse sem técnicos, eu fazia tudo num filme. Eu não sei fazer, nem sei fazer som, nem sei fazer fotografia, nem sei fazer... Tem pessoas qualificadas e muito bem qualificadas. Portanto, primeira questão, há bons técnicos em Portugal? Resposta, há menos do que se julga, mas há. Pronto. Portanto, trata-se de chamar esses para me ajudarem. Para me ajudarem, não é? Para me ajudarem a mim, é para ajudarem o filme. Depois, qual é o meu papel? Não sendo eu um técnico. É tentar obter deles
os melhores resultados para o filme. Eu tenho umas ideias, há opções que são minhas. Eu tenho que saber, por exemplo, de como toca a fotografia. Que tipo de fotografia? A gente tem que chegar a um acordo, estabelecer um acordo com o tipo de fotografia. Como é que a gente. Que tipo de fotografia é que vamos utilizar para este filme? Que tipo de meios? E quando digo fotografia, isto envolve meios ópticos, elétricos, iluminação e mecânicos. Isto é, vamos usar a câmera à mão, ou é preciso um tripé, é preciso um chariot ou não. É esse tipo de coisas que eu tenho que saber. Portanto, eu posso chegar a esta conclusão que não é dar à luz. Portanto, há uma luz dela, Nosso Senhor. Uma boa fonte luminosa, um sol. E o sol chega para fazer um filme. Depois posso chegar à conclusão que tenho uma noite, já que eu não preciso de luz, agora o projeto é o seguinte, que já disse. Posso, por exemplo, se estou a filmar à noite, usar só a luz de isto. Ou nem sequer uma vela, duas velas, três velas. O que é que eu sei? Sei que hoje em dia há uma tecnologia que me permite isso. Mas há uma opção artística. Há uma opção artística quando se escolhe. É evidente. A técnica tem que ser justificada. A técnica tem que ser justificada por uma opção artística. Se eu tiver uma conversa com um produtor, tenho que ter e é obrigatório, não há filme sem uma relação entre o promotor e o realizador. Até hoje em dia, cada vez sobrevalorizo mais o papel do promotor. Porque sem promotor não há. Isto contrariamente aos meus colegas. E por causa de, justamente dos pergaminhos artísticos. Mas é fundamental, até para os garantir. E, portanto, convém um bom relacionamento. Eu, se chegar ao produtor e disser assim, o projetor custa imenso. Massas. Sem projetores, ou seja, um material elétrico pesado é uma fortuna, são milhares de contos. Bom, se eu chegar ao produtor e disser, eu preciso de me compres uma meia dúzia de velas, isto é, eu posso, não quero, faço questão. Mas eu passo que posso financiar os meios de iluminação do filme. No meu bolso. Oh, meu Deus, com uma nota de 1000. Produtor encantado. Bem, o que eu vou poupar? Eu não estou a fazer isto para poupar dinheiro. Estou a fazer isto porque o filme não precisa daquele aparato todo. Só por isso. Uma opção. É uma opção. E sei que vou ter ganhos noutros aspectos. Que é, por exemplo, é horrível para um ator. Eu já fui ator e sei o que isso é. Ter um projetor de 5 mil em cima da tromba. Eu já não vejo nada. E para as outras pessoas é muito desagradável. Se a gente puder fazer com três delas e melhor.
qual é a sua preocupação com o público? E tendo em conta mesmo o que disse ao princípio, que quando ia ver os filmes era mais pelo aspecto do entretenimento do que por outro aspecto qualquer. A minha preocupação com o público, e quando digo o público, se você importa, incluo também a crítica, portanto, como dando de barato que há um público mais especializado, não é nenhuma, portanto, não é preocupação, não penso muito nisso. Eu não penso nada nas tintas. Né? Agora, penso a posteriori, portanto, porque isso pode ter consequências, e tem, você tem. Na Europa, para mim, para os Estados Unidos, para mim, mas já na Europa, isso é penalizado. Não ter público, é evidente. O tipo que faz um filme e o filme é um fracasso, depois tem mais dificuldade em fazer o seguinte. Se vem de um sucesso, é mais fácil, é logo. A esfera da arte pela arte não se afasta um pouco, e tendo em conta o que disse, que o cinema na altura em que começou a ver era uma arte popular, em que as pessoas iam e discutiam e tudo, não se afasta. Não há uma barreira entre precisamente todos. Não é meio mais popular falar. Pois, o cinema é, mas era. Mas eu é que já não sou. Mas não há uma ligação ainda com esses tempos e essa forma de ver o cinema? Eu não faço. O Oliveira. Vamos ver, o que é o. O Oliveira faz coisas de tal maneira esquisitas que as pessoas não entendam o que aquilo é. Claro que não entendem. Se calhar até entendem demais. Simplesmente é uma coisa que não lhes interessa. Muito claramente pelo modo como eu filmo. Não estão habituados àquilo, acham chato, isto é, de um modo geral. O Rocha fez agora um filme que também está a correr mal. Correr mal de público. E curiosamente eu enganei, pensei que ia correr bem, mas acho que aquilo já não diz nada, quer dizer, não toca muito a maior parte do público. Não me pergunto, era uma coisa de. Era interessante analisá-lo sociologicamente. Portanto, eu muito ingenuamente pensei, bom, se calhar o grande e horrível crime, sobretudo para jovens, e vem lá uma senhora com um facalhão, não sei o quê, comparado com os grandes e horríveis crimes que vêm a produzir na televisão, aquilo deve parecer uma coisa completamente de se calhar é uma coisa desse tipo, porque é indiscutivelmente o filme do Paulo, é um filme falsamente popular, mas até a origem daquilo é muito clara, tem as canções os romances de cordel do século XIX, que também houve incursões eruditas nesse tipo de narrativa. O Camilo, um dos primeiros Camilos é Maria, não me mates, que sou tua mãe, também é um relato de um fé diverso. Não sei o que é que falha naquilo, mas falha do ponto de vista da receptividade do espectador.
se calhar que provavelmente seria necessário uma desmedida que a delicadeza do norte. Era preciso, se calhar, outro tipo de brutalidade e de excesso. O cinema dito de intervenção é perverso, isto é perverso um cinema intervir com um objetivo sem ser um objetivo estritamente cinematográfico? Não, quer dizer, pelo contrário, eu até lamento muito que tenham, por exemplo, desaparecido certos géneros de... Porque quando você põe a questão do artístico, bom, limitamos, acho que está a pôr o adjetivo de profissão ao comercial, mas já não tem muita razão de ser. Mas há um cinema, ou havia, ou houve, talvez ainda haja, que à partida não tem quaisquer pretensões artísticas. Por exemplo, os filmes que eu gosto muito, principalmente do Jean Palomé, que são filmes feitos por um cientista. Portanto, o propósito é científico, não é artístico. A câmara serve como registro de experiências ou de observações científicas. E assim sucessivamente, portanto, eu admito perfeitamente que haja um cinema. E já imaginou, por exemplo, que era um grande filme jornalístico, feito por um grande jornalista, que não tem que ser todos de artista, ou um economista, ou um sociólogo, ou um antropólogo. São pessoas que não têm normalmente acesso, não é? São pessoas que normalmente não têm acesso ao cinema, porque estão fora do círculo, não é? São outras esferas. Com certeza, mas podiam eventualmente até não fazer noutro suporte, num suporte, por exemplo, em vídeo. Quem diz um sociólogo pode dizer um canalizador ou um eletricista, ou não? Pode, ou uma peixeira. Uma peixeira, por exemplo, de explicar-se ao Sr. Paulo Rocha como é que se amanha o Meirós. Por exemplo, só tinha a ganhar com isso. O filme. Estou a dizer isto, gosto do filme, mas de facto não se amanham heroses com aquele facalhão, ainda por cima a gente percebe que aquele facalhão está ali. Outra coisa. Não, obviamente é um signo que demasiado visível. Mas ele podia ter, em Peixes do Rio também se arranja uma coisa mais... É um objeto completamente desfasado. E isso era importante, por exemplo, o John Ford, quando fazia filmes, tinha preocupações desse tipo. O Misoglushi também. Eu acredito piamente que os camponeses, os japoneses da Idade Média, viviam assim. Mas é interessante, pronto, essa é a divisão entre comercial e artístico, pode ser mesmo combatida precisamente por alguns cineastas americanos que dentro da indústria fizeram coisas que depois foram recuperadas a posteriori, não é? Se calhar por uma visão artística, pela nova vaga, que recupera cineastas que tinham ficado... Mas, por exemplo, a gente sabe mal, é uma história mal contada, é a história do Hollywood. E o Hollywood deve ter sido... Eu sei que começou por ser uma aldeia, uma pequena aldeia, com 4 ou 5 gatos pingados, uns barracões que nem sequer tinham teto, que era para deixar entrar a luz do sol, e depois aquilo foi crescendo, e se calhar houve períodos em que era possível, que foi mais possível de
não é o exercício da liberdade, porque aquilo foi sempre, penso que a não ser provavelmente no início, mas a partir de uma certa altura foi sempre formatada. Foi sempre uma coisa muito, muito controlada por produtores, portanto, com o caso mais trágico, que é o do Stroheim, portanto, porque a gente hoje não tem um filme, temos uns fragmentos de filme, portanto, sei lá, faz filmes de 20 horas, que a gente tem são 2 horas, portanto, que é 10% do filme. O John Ford, por exemplo, fazia arte dentro da indústria mesmo? Pois fazia, e houve até, pronto, mas trabalhavam dentro de determinados códigos, que às vezes subvertiam, mas nunca no... Um registro diferente. Mas isso foram tempos... Hoje o cinema americano já não... Hoje o cinema americano, eu penso que é um cinema de efeitos especiais, basicamente. E já não há umas pérolas no meio? Há uns tipos com talento, isso é, sabe, Coppola. Mas também, se calhar, é um tipo muito viciado no cinema, no modo de fabricação. Por exemplo, eu sei que o Coppola teve conflitos muito graves com o Godard. Houve uma altura em que o Coppola esteve interessado em produzir um filme do Godard e o Godard, ao fim de 2 dias, veio-se embora. Portanto, eu até sei porquê. Porque não? Porque ele chegou e havia toda uma equipa já a fazer o filme. E o papel que lhe estava destinado era estar numa cadeirinha. Portanto, isso é capaz, não achou graça, portanto, foi-se embora. Mas e há aquele rapaz alemão, também muito fascinado pela América, o Wenders, que também deu bota, não é? Deve haver uma, sem maldade nenhuma, mas uma incompatibilidade no modo de fabricação dos filmes. E... Portanto, também não dá para europeus espertos. Mas algum cinema americano que continua a ser muito, por exemplo, lembro do Scorsese, mesmo do Woody Allen, outros aspectos, continua a ser um cinema bem visto, se calhar melhor visto na Europa do que... Mas o Woody Allen não é um cineasta de Hollywood, é um cineasta de Nova York. E é um cineasta muito claramente muito protegido pelo aquilo que eu chamo o lobby judaico nova-iorquino. Ainda por cima deve fazer praticamente o que lhe apetece, porque a coisa também funciona. Não há dúvida que os filmes funcionam. Tem um público admirativo e razoavelmente largo, é distribuído pelas majors, pela Miramax, não sei. Então, tudo muito bem com esse judeu. Há outros judeus mais. Outros. E o Scorsese? O Scorsese não considera que é um... É um cineasta interessante. Não é o Coppola. Não, eu pessoalmente gosto mais do Coppola. Acho que o Coppola tem um vigor que o outro não tem. Voltando ao nosso cinema, há em Portugal grandes cineastas ao nível mundial e grandes obras? Eu não acho. É a minha opinião, portanto. Nem o Oliveira. Nem o Oliveira. Mas isto é tudo muito relativo. Quer dizer, eu acho
Oliveira e não só, e outros de, muito estimáveis, muito, mas eu pessoalmente não ponho Oliveira ao lado e gosto, não quer dizer que gosto de tudo, mas gosto, também não sou um detrator do senhor Oliveira, mas não o ponho ao lado dos meus cineastas de cabeceira. Nem nenhum português. E ponho na literatura. Literatura portuguesa. E aí se ponho. O cinema não é a nossa melhor arte, sei lá. Em relação à literatura contemporânea, eu acho que o cinema português é mais interessante que a literatura portuguesa contemporânea. Mas não tem nenhum Camões, nem nenhum Camilo. Isto para falar só de dois, não é? E não tem. Isto é melhor, ou seja, isto é muito subjetivo, não tem nada a ver. Acho muito bem que o Oliveira seja altamente glorificado, como acho muito bem que o Sr. Saramago, que eu li 80 páginas para tenha tido o prémio Nobel. Não é, o Nobel não me faz chegar às 81, portanto, mas para lhe dizer que eu não ponho o Oliveira ao lado do Keaton, ou do Stroheim, ou do Renoir, portanto, ponho se calhar a uma... E essas figuras que já correram quase todas, e no cinema contemporâneo continuam a haver grandes expoentes, ou para olharmos para o grande cinema e temos que olhar muito, muito para trás? Sabe que o cinema é uma arte do tempo, né? E, bom, se a gente acreditar na crítica, bem, todas as semanas há obras-primas, eu não acredito, parece-me... Também tem que vender os filmes. Bom, é evidente, portanto, mas... O tempo é um ótimo juiz, portanto, e eu tenho uma vantagem, é que já vivi até agora, portanto, já sou mesmo sexagenário. E, portanto, já vejo filmes de há muito tempo. E tenho verificado uma coisa, é que parte dos filmes que eu revejo envelheceram bastante. Não todos, mas grande parte. Ficam datados. Hã? Ficam datados. Ficam, envelheceram. É provável que... Bom, e o contrário é mais raro também. Já me aconteceu. Dizer, filmes que... Passaram despercebidos ao Brasil. E depois com a idade de... Olha, por exemplo, o Kubrick, de 2001, acho que rejuvenesceu, por exemplo. Mas há, sim, hoje a tendência também. É mais no sentido contrário. O que é que... Não sei. Pode ter a ver também com o enfraquecimento do cinema europeu, que está a criar menos... Agora, bom, há depois cineastas de... mais recentes. Eu gosto bastante de alguns cineastas contemporâneos. Mas não será um bocadinho como... como a música contemporânea, portanto... pelo menos eu não sou um especialista nem de cinema nem de música, mas enfim, sei menos de música do que de cinema, mas gosto. Até gosto mais de música do que de cinema. E ouço música contemporânea, portanto, e até tenho meias dúzia de compositores que gosto bastante. Depois volto sempre ao velho Mozart, não sei porquê, deve ser um... Deformação? Que são...
e ao baque, dá a impressão. E se calhar no cinema também é um bocadinho a mesma coisa, portanto, é muito embora, por exemplo, cineastas ainda vivo, gosto bastante do Straub, e gosto bastante do Godard, por exemplo, quase, não de todo, mas gosto suficientemente para lhe perdoar algumas coisas menos, que eu acho que são menos interessantes. Agora, também é verdade que a lógica foi sempre esta, mesmo do próprio Straub. Straub acha-se um anão comparado com os Murnaus e com os Dreyers, não sei o quê. E sou em relação ao Manel, eu lembro-me, uma memória, lembro-me de quando o Oliveira fez o passado e o presente, e que quando o filme saiu eu gostei bastante, mas não terei, se calhar hoje gosto menos, também acho que foi um filme que envelheceu, e porque revi há pouco tempo, e há uma calamidade do ponto de vista do sol, mas eu lembro-me na altura de falar com ele e de ter dito que gostava bastante do filme. E ele disse, mas sabe, isto comparado com a morte em Veneza, isto não é nada. Portanto, ele havia um certo... ele também não se punha ele próprio ao nível dos Viscontis e de outros cineastas. E eu até lhe disse, mas o seu filme é muito melhor que A Morte em Veneza, também era um desconto e um bocado para umas sombrinhas, não é? E também não fui, eu não sou um grande entusiasta de desconto, eu tenho gostos muito esquisitos, mas o é o melhor, o melhor conteúdo que isto melhor é. É o que se arranja. É o que há. Não, num certo sentido, é o melhor. Num certo sentido. A relação do cinema com as outras artes, o cinema tem grandes relações com as outras artes, com a pintura, com... Tem. Há quem diga que tem. Terá. Quer dizer, por exemplo, tem. Isso é indiscutível. Então, pode-se considerar uma súmula de uma quantidade de... Pode e não pode. Nossa, depende da... Esse tipo de operações estava a atuar, não sei se pode dizer. Há uns que se calhar procuram isso, outros não tanto, portanto. Bem, acho que não vou chatear mais. Não chateou nada, foi muito, mesmo muito, muito agradável, portanto, espero que isto lhe sirva para alguma coisa. Sim.